Gai, você! O quê? Por que está rindo? Vamos, pai de rir! Diga, por que é tão divertido? A descrição do mundo é divertido. Sim, é realmente divertido. Não é necessário qualquer razão. Ela existe, é o maior divertimento que poderia existir. Não houve nunca dificuldade. Ai, seu maldito! Você faz ideia de quantos inocentes perderam a vida por sua causa e por causa dos demônios de Asgard? Infeliz! Saia do meu caminho, Gai! Onde está Shiva? Eu juro que vou destruí-la com as minhas próprias mãos! Acho que vai conseguir. O que disse? Comparado com o velho de Manjassara, vocês estão bem fracos e desfalcados. O espírito remanescente não está mais aqui. E eu, Yasha, sou inimigo de vocês. Deixe-me, não é válido para enfrentar o somaneiro de Shiva. Você, o povo de rio de terra, não tem nenhuma chance de vencer. Nenhuma! Traição! Seu maldito! Que tal, Shindaku? Você não quer viver sob o domínio do seu somaneiro como eu faço? Garanto que sentirá uma satisfação mínima de nada. Mentira! O somadeiro é a única verdade do universo. Quando vai entender?